Olha o meu rackzinho de som aí que tava fazendo. Pintei de preto, deixei a máscara branca dele à frente. Tá bem legalzinho aí. Um som aqui embaixo, 2 de 10, duas cornetas e duas imitações de tweet. Vou abrir aqui. Só se ficou legal. Load CDs. Quem gostou aí do estilozinho, dá um like, se inscreve no canal. Vamos se inscrever no canal aí para dar uma força, o canal crescer. Logo vou dar mudando de celular para gravar uns vídeos legais. Isso é tudo, pessoal. Se inscreve aí no canal.